Aí, pessoal, esse flagrante aqui, né? E uma muriçoca se alimentando aqui nas bordas de um pote de mel, né? Se alimentando aqui de restícios de mel aqui nesse pote de mel, certo? É uma prova de que os mosquitos, as muriçocas, pernilongos não se alimentam só de sangue, certo? Ela precisa também dessa alimentação energética, à base de sacarose, glicose, né? Como vocês veem aí, super concentrada, né? Nem se move, não está morta, ela nem está pegada também no mel, ela está se alimentando aqui, né? Ela se alimenta do sangue como uma necessidade de uma alimentação rica em proteína, né? Principalmente na fase de reprodução. Então aqui ela se alimentando do mel, né? É possível também ver pernilongos, muriçocas em flores, certo? Se alimentando de néctar. Olha aí o flagrante, certo? Mel, alimentação proteica, é, né? Sangue. Aliás, mel, alimentação energética. Sangue, alimentação proteica na fase de reprodução. É? Vou colocar bem pertinho aqui para vocês verem ela aqui, ó. Super concentrada. Não dá para ver se é uma Aedes aegypti aqui, porque está de noite, certo? Não dá para ver direitinho. Se tivesse dia, a gente ia ver algumas características para ver se é um Aedes aegypti. Vamos mexer aqui com ele aqui para ver se super concentrada. Ó, foi embora. Aí, pessoal. Valeu, um abraço. Ó, tá aqui ela querendo voltar. Deu para entender como é que funciona aí a morfologia desses insetos, né? Um abraço.